Let's go. Aí mesmo. Você vai mexer na massa. Uma servente ruim. Aqui. Tá bom, agora vai encher a carroça. Enche a pá. Ih, meu Deus. Enche a pá, moleque. Ih. Passou aqui, tava cheio de água, aí agora abriram ali, ó. Abriram e escorreu a água. Que legal, meu. Ai, os gados.